Aí, rapaziada, hoje o vídeo é com essa aqui, Factor 2022. Pô, vou te falar, essa daqui roda muito, filho. Isso aqui roda papo de 2.000 km por semana. Isso aqui roda muito. Troca de óleo igual coloca gasolina. Que a autonomia dela é absurda também, né? Então, braba. Roda muito, roda muito. Aí, 55.375. É o que essa motoca já andou, mano. 55.000 é bastante coisa. E ela nunca fez regulagem de válvula. E ela tá com um barulho muito ruim. Tem um barulho de chacoalho, que parece ser corrente de comando. E tem um barulho, um tique-tiquezinho que parece ser de válvula. A gente vai fazer aquela regulagem hoje e dar um confere na corrente de comando. Aí. Dá pra ouvir bem o barulho? Tem um tique-tiquezinho, ó. Quando acelera fica bem ruim. E tem um chacoalho desse lado aqui. Aí, dá pra ver que roda, né? Mas pelo menos o proprietário teve a decência de tirar a rabeta. Aí, ó. Fica outra moto já, viu? Já muda muito. Só tá cheio de bagulho, né? É cheio de bereguedete. Aí quando a gente vai por ali, ele tira, né? Só a gente tirar essa parafernália toda, tirar esse tanque, e aí vai ficar bom pra ver tudo ali no cabeçote. Aí, rapaziada, agora é o seguinte. Só soltar esse parafusinho 8 aqui, ó. Talvez eu solte esse aqui pra dar uma olhada ali na corrente de comando. E vou abrir pelo menos aqui pra poder girar o motor. Eu não vou abrir aqui não, porque eu não preciso olhar aqui, dá pra ver o ponto por cima. Vou abrir só aqui pra poder virar o motor sem ter que ficar virando a roda ali. Então é isso. Marcha. Aí, antes de tirar a tampa, pega um paninho limpo assim, ó, igual esse aqui, ó, e passa aqui mais ou menos na região. E daí? Calma. Passar um papelzinho aqui só pra não cair nada ali pra dentro. Sou eu não. Tem uma moedinha aí? Pra soltar aqui o negócio? Tem mesmo? Tá. Facilidade, facilidade. O que é? Se não tivesse a moeda, tá vendo? Que é chato. Não, ia usar uma arruela, pô. Ah, também. Aí aqui, ó, a gente olha o ponto por aqui, ó. Aqui nessa engrenagem tem um dentinho. E aqui também tem um dentinho. Então aqui, é claro que essa engrenagem tem um dentinho aqui e do outro lado. Então pode estar no ponto, mas pode não estar. Mas colocou aqui, dentinho aqui, só verifica a folga de válvula. Ó, se tiver folgada as duas, ó, tá em PMS. E tá muito folgada, ó. Ó, muito. Muita coisa. Isso aqui que tava fazendo aquele barulho tudo. Isso aí, e a corrente de comando também acho que tá folgada. Não é muito não, mas tá. Vamos ajeitar isso aí e ver se o barulho melhora. Chave 8. Alicatinho de bico. Ah, preciso do bagulho de lâmina também.
Aí, pede pro ajudante trocar uma lâmpada, olha o que ele faz, ó. Era só trocar a lâmpada, ele conseguiu quebrar, cadê a outra parte? Aqui, mano. Caraca, se quebrou não, é só encaixar. Só que isso aqui tem lado também. Sim. Isso aqui tem lado, pra poder a lâmpada ficar alto pro lado certo. Bom, eu acho, né? Deixa eu ver. Caraca, mano. Pega a outra, vê a outra. Ah, acho que esse desenho aqui que vai ajudar, ó. Acho que isso é assim. É assim. Ou assim? Não. Não, é Acima. assim mesmo, né? Uhum. Aí é o seguinte. Na admissão é 10. Deixa eu ver como é que tá 10. Eu odeio dobrar a lâmina, cara. Mas é inevitável. Pode só virar a chave aqui? É, tá mais ou menos. Posso? Deixa eu ver se tá na lâmina certa. 0,10. Eu vou regular com essa 0,10 aqui, vou deixar ela ali. Vou afrouxar essa porquinha e dar uma encostadinha no parafuso. Eu não tenho a chavezinha certa. Acho que um alicatinho resolve. Eu posso encostar aqui porque eu tô com a lâmina certa ali. Então eu posso deixar ele encostado e vou ficar com a folga certinha. Encostou. Já. Não pressionou a lâmina, ó. Ela tá escorregando. Só que ela tá bem justinha, então significa que tá certo. Bem mais justinha do que antes. Bem mais justinho. Aqui, vamos passar 0,12. Ficar mais justinha também. Ver se diminui bem o barulho. A 12 passou. Tá livre, tá livre. Pega um pouquinho de aperto também. Sei lá, 5 graus. Deixa eu ver se tá travada. Não, tá bem justinho. Deixa eu ver se diminuiu. Diminuiu bastante. Só mais uma chamadinha. Deixa eu ver se ela passa de novo. Passou, beleza. Ó, passou sem travar. Ó, tá bem mais justinho. Essa corrente não vai mexer agora. Vamos fechar e ouvir. Rapaziada, esse ringue aqui tem que trocar e blá blá blá. Mas o proprietário aqui não vai trocar não. Que nós é vida louca. É os D. Mora vai afrouxar de novo, fala. Depois do próximo rolê. Não, vazou na tampa? Vazou Eu na tampa, a gente tinha. troca. Mas não vazou? Não vazou? Tá Vai perfeito. Hora da verdade, hein? Boa. Diminuiu bastante. Então, agora é mais diferente. Melhorou muita coisa, muita coisa. Ah, porque aqui tá aberto. Ah, é verdade. Preciso fechar ali a tampinha. Porra, eu tô ouvindo um barulho altão, mané. Da onde eu tava ali, não tô ouvindo Dá não. um ronco. Deixa aberto, deixa aberto. Fica daqui pra tu ver. Vai. Escuta. Oh, grossão. Será que é daqui? Eu ouvi esse rumo grosso agora. É, pô. É daí.
Moedinha. Tá aí, tá aí. Na mão, rapaziada, ó. No vídeo vai dar pra ter uma noção boa, porque eu filmei ela parada. Ó, vou chegar perto aqui, fazer um antes e depois, ó. O barulho que tava. Ó. Vou colocar no vídeo aí, é mesmo microfone. Vai dar pra ver bem a diferença. Dá pra ouvir bem o barulho? Ó, melhorou bastante. Só montar e entregar. Aí, rapaziada, como é que tá isso aqui? Isso daqui vocês vão conhecer ainda. Essa aqui vocês conhecem. Aquela ali vocês conhecem. E essa aqui, ó, é de um moleque muito doido, mané. Vou botar o Instagram dele aí, pra vocês conhecerem. Como é que tá a rabeta dessa moto? Aí. É chapa. Chapa. Mas tá muito linda, não tá não? Ainda tem a Cross que tá de cabide aqui, ó. Aí. Vou pegar essa daqui pra ver qual é. Eu já tentei aqui. Ela é só kick, né? Aí é sofrimento. Mas eu já tentei e ela ligou. Tirar o pezinho. É. Não, eu tinha levantado, aí pegou. Agora abaixei. Eu acho que tem a ver, esse lance dela não tá pegando, eu acho que tem a ver com combustível. Aí temos que fazer alguns testes. Ó, esse cachimbo aqui tá frouxinho, mas acho que tá pegando legal. Você tem que testar essa faísca. Queria que ela ligasse no vídeo, né? Sofrimento de moto de que é esse? Quando não funciona. Quando funciona é uma delícia. Pelo menos essa daqui não é aquela que dá um coice contra gigantesco, quebra a perna. Mas o tranco é bem levinho. Testar tudo. Deixar o parafusinho no lugar, né? Tirar essa vela, ver se tá vindo faísca direito, pelo menos. Caralho, eu já pedi. A ferramenta certa é outra coisa, né? Ó, tá molhada de combustível. Essa parada dela não tá pegando, é carburador, mano. Fecha o carburador aí. Fechado. Não, carburador não, o Gasolina? gasolina. É no meio aí. Fechou. Alicate de bico. Deixa eu olhar esse óleo aqui. Será que ela pode ter um problema igual Tá com gasolina? da CBR? Gasolina? Será? Às vezes pode. Será que cede? Cede, agulha. São dois problemas separados. Um problema é dela não tá pegando. Quer dizer, pode. Cara, tá com gasolina aqui. Muito? Cheiro? Não sei. Me dá um paninho aí.
Não, acho que não. Bom, sem rosquear nem chega perto. Nem dá nível. Deixa eu ver rosqueando. Bom, rosqueando também não dá nível. Pegou só na pontinha. E a moto tá até bem em pé. Bota ela... Empurra ela pra cá. Pra ela realmente ficar em pé. Pera aí. Deixa eu rosquear. Eu ia falar pra tu, sabe o quê? Tenta dar um kick sem a vela pra ver se sobe gasolina ali. Vem. Aqui, A cilindro pode estar cheio de gasolina. Não, não tá não, senão nem rodava. Bom, pegou nível agora, né? Pelo menos. E o cheiro do óleo? Muito gasolina. Eu sinto o cheirinho, mas não tá com gasolina não. Não tá com gasolina não. Não tá com gasolina, mas a vela tá molhada. O biquinho dela tá... Nossa, essa vela tá ruim, mano. Bom, não sei, vamos testar. Faísca. 4%. Cheiro forte de combustível, tá sentindo? Muito. Tem faísca, tem que pegar. Testar a compressão? É bom. Ah, rapaziada, ferramentinha pra ver a compressão. Tem que testar, não tem jeito. Eu não conheço a moto, não sei quais são os problemas dela. Tá em quanto? 75. Me parece meio fraco. Uhum. Parou em quanto? 125. Não passa mais, né? Não. Não, tá dentro. Rapaziada, peguei outra vela ali. Só pra gente testar e ter certeza que essa faísca tá boa. Que essa vela aqui com certeza tá boa. A vela que tava aqui, eu achei meio estranha a ponta do eletrodozinho ali da vela, né? E pra entender por que tá queimando bobina, eu preciso que essa moto ligue, né? Seria muito bom. Ajudaria. Mas eu acho que o problema dela não ligar tá relacionado ao carburador. Gasolina 1. Guardou pra cima. Bota o fogador na metade. Quer ver? Beleza. Tentar ligar ela aqui pra ver quanto é que tá carregando. Se meus contatos não saírem daqui. Acertar essa lenta aqui, rapaziada. Parafusinho de regulagem que ela não tá segurando lenta não. Para aí. Uma volta inteira, né? Deixa assim. Duas voltas inteiras, né? Acelerou. Deixa eu ver. Deixa aí assim. Quero tirar isso aqui.
Bora, vamos ver se ela liga na rua. Às vezes acontece, né? Liga na oficina, mas não liga na rua. Ó, ligou fácil. Dá uma volta. Tá com pressão a motinha. Rapaziada, essa motinha aqui é do grau, tá? Motinha do grau. Moleque joga muito, joga fácil. Rapaziada, dei a voltinha com ela. Ela até parecia que tava boa, mas de uma hora pra outra começou a embolar. Ela tá ligando aqui constantemente. Eu já até guardei o pezinho aqui no suporte dele, aqui original de fábrica. Mas vamos tirar esse carburador aí. Parece que ela tá dando falta, rapaziada. Parece que tá dando falta e tá embolando tudo, tá muito esquisita. Então, primeiro suspeito é esse cara aí. Rapaziada, tirar esse carburador aqui não tem mistério nenhum. Tu soltou a gasolina lá? Fechou? Ah, saiu aqui. Fechou aí? Ai, Encostou a canela? encostei. Bom, duas coisas erradas. Não fechei a gasolina. Encostei a perna no cano. É mais esse caninho maravilhoso. Nasceu. Bora ver ele. Soltar primeiro na mão. Rapaziada, não parece ter muito... Ah, não, parece sim. Vamos olhar essa... Ah, aquela gasolina velha, eu achei que não tinha, mas tem sim. Aqui, ó, essa bordinha aqui, ó, tudo é dela. Ali embaixo tem, aqui em cima tem. Ah, isso não lubrifica as culpas. Deixa eu dar uma espirradinha. Joga na corrente da cross também ali. Rapaziada, vocês não vão ver, é impossível. Mas lá dentro, aqui dentro da sede, tá com esse pozinho de gasolina aqui, ó. Tá vendo? E isso aqui pode sim interromper ali a passagem. Então vamos limpar bem, principalmente essa parte da agulha aqui, porque me parece que essa moto tá dando falta. Vamos resolver isso agora. Vou aproveitar e vou limpar esse de inglês também. Limpar tudo. Dá um confere nessa regulagem da lenta aqui, ó. Isso aí que é foda. Ó, vamos lá. Meio, 1. Pressiona ele. 1,5.
2. Ó, tava um pouquinho menos de 2,5. Mas eu vou botar 2,5, vamos lá. 1,5. 1,5. 2. 2,5. Pronto. Deixar o padrãozinho aí que todo mundo usa. Morreu agora? Morreu. Tá bom, vou dar uma limpadinha. Ih, que eu ia fechar sem a boia. O melhor tu não sabe, filho. Beleza, o nível da boia parece que tá bom. Testar, ver se tá vedando aqui. Vou colocar a mangueirinha aqui só pra eu assoprar mais facilmente. Vedando. Desobstruído. Vedando. Desobstruído. Beleza. Montar tudo e testar de novo. O pistonete tem posição aqui, ele não vai descer de qualquer jeito. Isso daqui é da tampa, cara. O ideal é colocar primeiro na tampa lá. Não, tô colocando aqui só abaixo pro ringuezinho da tampa não sair. Só na mão é o suficiente. É sempre o buraco maior para entrada de ar e o menor para o motor. Todo carburador é assim. Beleza? Antes de apertar, vou colocar combustível para ver se não tá vazando. Mangueirinha aberta. Vamos ver se não vai vazar. Não vai vazar não. Confia. Bora testar. Neutro. Vambora, afogador. Ela tava ligando com o afogador na metade. Afogador desligado. Primeiro. Ó. Ó, outra moto, hein. Outra moto, outra moto. Afogador funcionando perfeitamente. Mas tá... Pera aí. Ah, não. Ela tava afogada, Agora ela tá sem afogador. Ó. Outra moto, hein. Vamos ver a lenta. Acho que tá perfeito, hein. Que lenta, hein. Que lenta, hein. Caraca. Morreu. Só porque eu elogiei. Volta mais um pouquinho. Deixa mais lento.
dar uma acelerada, peraí. Tá muito ainda, eu acho. Agora tá parecendo uma lenta. Voltar mais 1 milímetro. Rapaziada, tá pegando muito leve agora, hein? Muito leve. Só essa lipezinha no carburador. Vamos procurar a lenta mais lenta possível aqui. Ó, tá bem lentinha. Acho que vou acelerar um pouquinho. Aqui. Acho que é isso, hein, rapaziada. Volta um pouquinho só. É porque se ela tiver fria, muito fria, vai ficar ruim de pegar. Volta só um pouquinho pra cima, só um pouquinho. Pra direita. Aí. Parece que tá perfeito agora, rapaziada. Vou dar uma voltinha. Pô, a lenta ficou uma delícia, hein? Aí, quase desligada. Rapaziada, acho que tá muito bom agora. Papo reto. Vamos ver se ela tá boa mesmo. O problema era na alta, rapaziada. Tem que testar na alta. Ele falou que na alta ela embolava. Ainda tá embolando um pouquinho. Rapaziada, eu levantei um estágio do carburador e ela melhorou na alta. Vamos voltar, ver qual é.